Primeiro encontro de motofilmadores do Brasil, mano. Tá pesado aqui o negócio, cê é louco. E aí, pai? Só? Só uma galera. Pikachu! Pikachu! Os caras não tem jeito, velho! Só gente boa aqui, ó. Rodolfinho, cê é louco, mano. Tá de boa? É só pra dois que não tem moto. Ah, tá quase igual eu. Não que anda, pelo menos. Não que anda. Tá quase, tá praticamente igual eu. É nóis, demorou. Tá de boa? O negócio aqui tá pesado. Ô, oh, e aí? Sobe? Mas não, vai por isso, fala. Tá pesado aqui, o negócio tá pesado. Já é feito meia. Só a rapaziada firmeza aqui, mano. Cê é louco, ó. Bora, tá gravando. Marcelão. É, marca registrada do Jeff. A marca registrada do Jeff. Cê é louco, tá da hora o negócio aqui, mano. Todo mundo desligando a moto do cara, mano. Cê é louco. Cadê? Mano, nós paramos aqui pra ver as mulheres, por isso. Sai da frente! Não, olha lá. Não, trabalho, não, não é mais caro que esse aí, meu! Olha lá, aê, olha lá! As meninas dando um salve pra vocês, aí, rapaziada! Vai me derrubar, tudo! Aqui o estande do tio do Léo! Tamo aqui vendendo a motinha. Olha lá, ó. Interessados, entendeu? Harley Davidson 883 Sportsters, ano 2007-2008, 37 mil quilômetros rodado, R$21.600 na tabela. A moto totalmente personalizada, tampa de tanque personalizado, guidãozinho seca sovaco. Olha lá, tampinha de motor personalizada. Vamos dar um girinho na moto. Escape personalizado, ah, tampa de motor personalizada, a moto está inteira personalizada. Vamos dar uma ligadinha na parada aqui para vocês sentir o drama. Vamos dar uma ligadinha na parada, cadê? Pera aí. Aí, agora vai. Vamos dar uma ligadinha para vocês sentir o drama no negócio. Sente o drama! Motinha pode ser sua. Essa moto pode ser sua se você entrar em contato comigo no e-mail que eu vou deixar na descrição desse vídeo. Clebersondurão@hotmail.com. Uhul!